temos que antecipar a nossa volta. Ah, a van chegou. Então, beleza, vamos. Tá combinado então, combinado então. A gente se encontra lá. Estamos aqui comendo a plaquinha, só que nós estamos aqui no teleférico. Estamos voltando. Ah, tá bem, pra gente se encontrar lá no mesmo tempo.
cara, é um supra-sumo. Eu vim até também. Eu tô com a mão certa ligada no celular.